Boa tarde, pai. Trouxe o ventilador. Vamos gravar em lugar? Ó, pai, já funcionou, viu, pai? Agora nós vamos fazer só uma ventilador, viu, pai? Agora só uma ventilador. Agora a galera tá olhando agora, viu, pai? Rápido, ventilador. Como é que fala, Leone? Rápido, ventilador. Como? Rápido. Tem que ir. Tem que ir rápido. Tem que ir mais rápido. Tem que ir mais rápido. Ok, pai? Agora nós vamos fazer o problema exatamente. Agora nós vamos fazer um ventilador, viu, pai? Leone. Agora, se você deixar o like, inscreva-se com o canal, Leone. me ajuda a gente. Quanto Beijo, que é pai. do- A gente se vê Leone. lá. Leone.